ficar ali, depois eu passo lá. Passo, eu passo. Oi, pessoal, bom dia. Todo mundo na paz de Cristo? Sim, né? Pessoal, não sei se vocês lembram, mas teve um vídeo meu que eu fiz que eu ia plantar as frutíferas para os pássaros, para os macacos. Então, é essa área aqui, gente, como vocês estão vendo. Aqui eu rocei com a roçadeira e agora eu vou capinar para deixar bem limpinho para a gente plantar as mudas agora. Demorou? Demorou, gente, porque a chuva chegou, não firmou. E aí a gente fica esperando ver para ver se a chuva pega, né, um pouquinho para a gente plantar. Pessoal, a gente tem que limpar bem limpinho, porque o mato impede o crescimento da planta, né? Então tem que ser tudo bem limpinho, ajeitadinho para não perder as mudas. Eu fiz mais de 100 mudas, gente, de graviola e ata, que é a pinha, né? Alguns conhecem como pinha. E aí nós vamos limpar bem limpinho para depois plantar. O mato aqui tá tão grande, gente, que eu rocei com a roçadeira. Vocês vão ver a diferença ali. Vamos lá, meu bem, mostrar. E aqui tem uns pés de mandioca, gente. Tá filmando? Tem uns pés de mandioca que eu não quero cortar eles, não. Vou deixar eles. Aqui eu rocei com a roçadeira, ó, tá vendo a diferença do mato, tanto que ele cresce. Então eu rocei para ficar melhor para a gente capinar, porque tava muito alto. E a gente vai capinar aqui, ele muito alto é mais ruim para capinar, tá vendo? Aí eu passo a roçadeira, depois eu venho com a enxada. Aí eu parei aqui porque acabou a gasolina. Vamos mostrar a área toda para vocês. Vamos lá. Ah, pessoal, lembrando, viu? Vocês que não pode usar veneno aqui, porque a terra fica improdutiva, viu? Não, veneno não pode se usar onde você vai plantar as frutíferas, porque elas são muito... Sente muito. Olha, gente, essa área aqui, ó. Pessoal, como a gente não vai bater veneno, o jeito é isso aqui, ó. É enxada mesmo, não tem conversa, não. É a bruta da enxada. Então, tá vendo essa área aqui todinha, gente, ó. Até lá na divisa da cerca lá, não sei se vocês estão vendo. Pra cá, tudo vai ser de frutífero. Vou plantar mamão, vou plantar laranja, mexerica, tudo que... E aí? Beleza. Estamos aqui limpando embaixo das árvores, tá vendo? Na beira do córrego. Só o matinho de dentro mesmo, entre as árvores. Para dar uma limpadinha e fazer o acero. Caiu o pau em cima da cerca. Acero, gente, é aquele que você faz aqui, a beira na seca, de um lado e do outro, para limpar, sabe? Para as estacas ficarem livres. Se Deus o livre, é um fogo, não queima as estacas. Aí não vem, não, em nome de Jesus. E agora eu vou almoçar, gente. Tô cansado, hein? Molhadinho de suor. Banha ali no córrego já, amor. Não, tô quente. Acabei de lavar o banheiro. Meu banho dá uma noite. Tô guardando esse pau de bolinho. Oh.
Olha só, pessoal, que fartura. 36 ovos. Amor, mas tão sujo, coitado. Dentro do mato, né? Tá lá na beira do corvo. Dentro do mato, ali onde eu passei. Leva aí, que eu vou pegar a roçadeira. Oi pessoal, tudo bem? Olha só que maravilha. A ata, né, que nós chamamos aqui, para alguém chama pinha ou em outros estados, mas aqui a gente chama de ata. Então, vamos lá plantar agora. Nós temos 70 mudas de atas para plantar e 30 mudas de graviola. Vamos lá. E as mudas, lembrando, foi a gente que fez aqui na chácara, viu? Da semente. Da semente da nossa Pessoal, vou iniciar aqui as covas, né? Essa eu não preparei as mudas porque já tá chovendo, né? Já. Agora eles estão doidos para sair do saquinho lá, que vocês viram, pequenininha. A muda já estava enraizando, passando da hora de plantar. Então eu vou iniciar aqui cavando. Pessoal, e a lua tá boa para plantar, viu? Quarto crescente, você tem que acompanhar a lua aí. A lua não lenca não, viu?
pessoal, missão cumprida. Plantamos todas as mudas de ata. E agora daqui uns... Vou mostrar para vocês daqui uns 2 meses. Que vai chover, aí ela vai crescer bastante. Ela cresce rápido. Essa área aqui, gente, é ata, graviola. Olha como é que tá o mandiocal aqui, o tanto que tá bonito. Mandioca, banana. E ainda vou plantar umas mudas de abacaxi aqui ainda. O que vocês acham? Dê uma sugestão aí, gente. O que a gente deve plantar mais aqui?